Como pastor da igreja se proclama ao serviço dos homens todo vosso. Também esses amai-vos pertencemos, um povo todo vosso que vos canta. Totus tuus, Maria. Totus tuus, Maria. Mater Christi, Mater Ecclesiae. Totus tuus, Maria. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queremos dar início a esta hora de reparação. Queremos consolar o coração da nossa mãe querida e entregar, ao mesmo tempo, a este imaculado coração todas as intenções da humanidade, as intenções da nossa Santa Mãe Igreja, do Santo Padre, o Papa Francisco, suas intenções, o próximo sínodo que se aproxima. Queremos colocar todas as intenções desse santuário, dos peregrinos, de todas as pessoas que rezam conosco, que aqui estão, confiantes nas palavras de Nossa Senhora. Por fim, o meu imaculado coração triunfará. Contemplemos os mistérios gloriosos. Primeiro mistério, a ressurreição do Senhor. As mulheres foram ao sepulcro e apareceram-lhe dois anjos em trajes resplandecentes e disseram-lhes: Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Também aqui em Fátima, o anjo guia os pastorinhos a uma vida de intimidade e comunhão com Deus vivo e ressuscitado, ao amor trinitário, que conduz à adoração, como mostram as palavras do anjo. Santíssima Trindade, Padre, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente. Quando Lúcia ia à escola, por vezes, ao chegar a Fátima, dizia-lhe o Francisco: Olha, tu vai à escola, eu fico aqui na igreja, junto de Jesus escondido. Daqui a pouco vou para o céu. Deus forte, que concedestes ao teu filho a vitória sobre a morte, dar-nos a graça de participarmos da sua alegria e de sermos, com a nossa vida, testemunhas da ressurreição. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mostrai que sois a Mãe de Jesus Cristo, o nosso Redentor, quem seguimos. Mostrai-nos que sem Ele nos perdemos, ó Mãe do amor perfeito e da esperança. Todos tu, Maria, todos tu, Maria, Mater Christi, Mater Ecclesia, todos tu. Segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu. Então, o Senhor Jesus, depois de ter falado com os discípulos, foi recebido no céu e sentou-se à direita de Deus. Na ascensão de Jesus, contemplamos o Deus Santo, vivo, que se oferece em Cristo como único mediador e caminho seguro para o Pai. Quantas oportunidades para nos unirmos, como os pastorinhos, à mediação de Cristo, entregando-lhe, por Maria, todas as necessidades do mundo. Lúcia perguntou uma vez a Jacinta: que vais fazer no céu? Ela respondeu: vou amar muito a Jesus, o Imaculado Coração de Maria, pedir muito por ti, pelos pecadores, pelo Santo Padre, pelos meus pais e irmãos, e por todas as pessoas que me têm pedido para pedir por elas. Deus de misericórdia, que nos destes Cristo como único mediador, concede-nos, por sua intercessão, caminharmos
sempre para Ti e confiarmos-te os nossos irmãos. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Desculpa. Perdoai-nos. Nos tenho ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Mostrai que sois a Mãe da Santa Igreja, guiai em cada dia os seus pastores, Igreja missionária que anuncia o tempo novo e a terra prometida. Todos tu Terceiro mistério, a descida do Espírito Santo.
Jesus disse aos discípulos: O Espírito Santo que o Pai enviará em meu nome, esse é que vos ensinará tudo, e há de recordar-vos tudo o que eu vos disse. Sermos santificados em Cristo é, afinal, reconhecermos em nós a força do Espírito que nos move à construção do Reino de Deus. A mensagem de Fátima veio renovar em toda a Igreja a sua vocação à santidade, pelo exercício da oração, da caridade e da penitência. Irmã Lúcia diz: Nossa Senhora abriu as mãos pela primeira vez, comunicando-nos uma luz tão intensa como que reflexo que delas expedia, que penetrando-nos no peito e no mais íntimo da alma, fazendo-nos ver a nós mesmos em Deus, que era essa luz, mais claramente que nos vemos no melhor dos espelhos. Então, por um impulso íntimo, também comunicado, caímos de joelho e repetíamos intimamente: Ó Santíssima Trindade, eu vos adoro. Meu Deus, eu vos amo no Santíssimo Sacramento. Deus de amor, que pelo Espírito Santo fortaleces a nossa fé e a nossa caridade, dá-nos desejos de verdadeira santidade e concede-nos chegarmos a Ti, a verdade plena. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo e do inferno. Nossa Senhora dos Anjos, Mãe de Jesus Salvador, Tu és maior que os anjos, roga por nós ao Senhor. Anjo disse a Maria, serás a Mãe do Senhor. Cumprindo-se a profecia sobre Jesus Salvador, Nossa Senhora dos Anjos, Mãe de Jesus Salvador, Tu és maior que os anjos, roga por nós ao Senhor. Quarto mistério, a Assunção de Nossa Senhora ao Céu. Quem é esta que se levanta como a aurora, bela como a lua, brilhante como o sol, terrível como um exército em ordem de batalha? A irmã Lúcia, profundamente identificada com a Virgem Maria, deixou-nos esta síntese. Ser santa não é ser indolente, é saber dar-se, entregar-se, dizer sempre sim a tudo o que o Senhor quiser, com amor, com alegria e generosidade. A Jacinta dizia: se os homens soubessem o que é a eternidade, faziam tudo para mudar de vida. Deus de infinita misericórdia, que pelos méritos de Cristo quisestes preservar a Santa Virgem da corrupção da morte, concede-nos a graça de a termos como modelo de vida e de santidade. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Pai nosso, venha a nós o vosso reino, seja feita a vontade, assim na terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Cheia de graça, o Senhor é convosco.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Pai, nos livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora dos Anjos, Mãe de Jesus Salvador, Tu és maior que os anjos, roga por nós ao Senhor. Ao completar tua história, foste por Deus exaltada, por anjos cantando glória, ao céu tu foste levada. Nossa Senhora dos Anjos, Mãe de Jesus Salvador, Tu és maior que os anjos, roga por nós ao Senhor. Quinto mistério, a coroação de Nossa Senhora ao céu. Apareceu no céu um grande sinal, uma mulher revestida de sol, tendo a lua debaixo dos seus pés e uma coroa de 12 estrelas sobre a cabeça. Elevada ao céu, Nossa Senhora recebe das mãos de Deus a coroa de glória, como sinal de uma vida totalmente referida a Deus e ao cumprimento da sua vontade. Com o seu sim incondicional, Maria permitiu que o Todo-Poderoso fizesse nela maravilhas. É por isso chamada bem-aventurada por todas as gerações. Disse Nossa Senhora a 13 de julho: Por fim, o meu imaculado coração triunfará. Deus de bondade, que concedestes à Virgem Maria a coroa da glória,
dar-nos por sua intercessão, saborearmos a alegria de vivermos para te amarmos e para te servirmos. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Recemos três Ave Marias em honra da pureza de Nossa Senhora e nas intenções do Santo Padre. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Deus, és Senhora nossa Mãe, nossa doçura, nossa luz, doce Virgem Mãe.
soglia confiante. Volta para nós, ó Mãe, teu semblante de amor. Dá-nos, teu Jesus, ó Mãe, quando a noite passar. Salve, Rainha, Mãe de Deus, nesse auxílio do cristão. Ó Mãe clemente, Mãe piedosa, doce Virgem Maria. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.